E agora eu vou abrir o livro, o Retrato de Dorian Gray, que eu também ganhei. Esse aqui vai completar minha coleção de clássicos da literatura gótica. Tirei da caixa chocolate com brasão e o café da plataforma 934. Muito macio. Mais um caderno para minha coleção. Adorei! Agora tá com a versão Harry Potter. Deixa eu ver a versão final. Simplesmente amei! E agora eu vou abrir o segundo livro de presente pro Guinier nesse aniversário. Gente, arrasei! Ó. Tanto que coisa linda que eu ganhei.
E é isso. Adorei todos os meus presentinhos.